Olha, Bragança Paulista está com 100% de ocupação nos leitos para a Covid-19. Por isso, a cidade, que está classificada na fase laranja do Plano São Paulo de flexibilização do comércio, decidiu por conta própria entrar na vermelha, uma fase ainda mais restritiva. A situação de internação para pacientes diagnosticados com a Covid-19 chegou ao limite em Bragança Paulista. Todos os 61 leitos de enfermaria e de UTI estão ocupados. O sistema de saúde está trabalhando acima do limite e, segundo a prefeitura, existem pessoas aguardando vagas para serem internadas. Estamos com 11 pessoas aguardando por vagas de UTI e vagas de enfermaria. Estamos atendendo pacientes na UPA Bom Jesus, na Santa Casa, no Hospital Universitário, em termos de locais públicos. Mas agora também já estamos internando pessoas dentro da UPA Vila Davi. Tanto que é a gravidade dos casos e a quantidade que temos. Para tentar conter o avanço da doença na cidade, a partir de amanhã, Bragança Paulista entrará em quarentena excepcional até a próxima segunda-feira. Durante este período, apenas os serviços considerados essenciais poderão realizar o atendimento presencial. O horário de funcionamento desses estabelecimentos, ele passa a ser de forma objetiva e obrigatória para todos, tá? A partir das 8 da manhã até as 20 horas, até as 8 horas da noite, com exceção dos serviços de alimentação e dos postos de combustíveis e dos serviços de urgência e emergência. Nós suspendemos a atividade presencial de todos os serviços não essenciais. As aulas da rede municipal, estadual e particular também foram suspensas. E o atendimento ao público nas repartições do município será feita de forma remota. Bragança Paulista tem até o momento 9.726 casos de Covid-19 e 157 mortes pela doença. Olha, nenhum prefeito, nenhum governador está fazendo isso para quebrar o comércio, não. Está fazendo isso porque se alguém ficar doente, não tem leito para se tratar. Se você ficar doente, você vai ter dificuldade de vaga, seja na rede pública ou na privada. Então, preste muito atenção nessa roleta russa que algumas pessoas estão fazendo.